canção em que fala um sabiá. O sabiá é um pássaro, uma ave que habita lá na América Latina, principalmente no Brasil. Este sabiá que eu estou a cantar é o sabiá do Brasil. O sabiá é laranja, porque há outras espécies de sabiá que também habitam lá noutros países da América do Sul, América Latina, mas tem uma cor também bonita, cinzentada, também maravilhosa. Mas este sabiá, que é o sabiá do Brasil, é um sabiá, de certa maneira, especial. Até é considerado símbolo da nação brasileira. Primeiramente, foi por volta de 1966, foi considerado símbolo da cidade de Santos, mas em 2002 tornou-se símbolo nacional do Brasil. Portanto, a importância deste pássaro é grande. Mesmo em termos culturais, muitos poetas têm referido a ele nas suas poesias. Eu estou-me a lembrar de um poeta, Gonçalves Crespo, que nasceu no Brasil, de bem negra, em 1800 e qualquer coisa, em 83, parece-me. Não, 1883 parece-me que foi o ano da sua morte. De qualquer modo, ele viveu aí por volta de em meados do século XIX, por isso. Então escreveu, ele veio para Portugal com 10 anos de idade e matriculou-se na Universidade de Coimbra e aí tirou o curso de Direito. E depois, uma vez cá, é evidente que a terra dele era, onde ele nasceu, era o Brasil. E então ele escreveu, vou citar aqui uma quadra, em que ele diz: minha terra tem palmeiras, onde canta o sabiá. As aves que aqui gorjeiam, não gorjeiam como lá. Ora bom, isto é uma maravilha. Por outro lado, eu lembrei-me do sabiá, porque o meu pai andou a trabalhar no Brasil em 1929. Eu, nessa altura, ainda não era nascido, só nascido aí cerca de 20 anos, mas na altura foi em 1929, tinha o meu pai 25 anos. O Brasil abriu as portas à imigração para desenvolver lá as linhas dos caminhos de ferro. E então havia ali gente de todo o mundo, imigração de todo o mundo. O meu pai, na altura tinha 25 anos, também andou na cidade de Santos, e andou numa localidade, que ainda hoje lá está, que deve ser uma vila, que é o Cubatão, a trabalhar. E mais tarde, quando regressou a Portugal, tinha uns 10 anos, aquilo contou as histórias lá do Brasil, e falou-me no sabiá. O sabiá, que era um pássaro extraordinário, o cantar dele, que aquilo era... É um pássaro, digamos, equivalente ao rouxinol daqui de Portugal, mas aqui o rouxinol em Portugal já há poucos. Pelo menos aqui na minha região não há nenhum. E então, foi por isso que eu deixei aqui... deixo aqui hoje esta canção cantada, o sabiá. Pronto, acho que já disse muito. E então, vai terminar o vídeo.